Várias mulheres com identidade desconhecida assinam uma série de disfarces pelo país, vestindo-se de várias profissões com o intuito de empoderar e encorajar diversas mulheres do Brasil. Já que devolveu minhas roupas, já que arquivou nossas fotos, deve ter outra pessoa, aposto. Tá aproveitando a vida, os novos amigos, indo pra lugares que não ia comigo. Tá se enganando e nem sabe disso. Beijar outras bocas depois que termina é fácil demais. Fazer sexo por fazer, todo mundo faz. Mas esqueça-me se for capaz. Pode namorar e postar pra tentar tirar minha paz. Mudar telefone de cidade vai. Mas esqueça-me capaz. Esquece aí, senão bichão, nunca esquecerão. Nunca. O trio, que está sendo perseguido pela polícia através de uma denúncia anônima, causa comoção nacional. Tá aproveitando a vida, os novos amigos, indo pra lugares que não ia comigo. Tá se enganando sabe disso. Beijar outras bocas depois que termina é fácil demais. Fazer sexo por fazer todo mundo faz. Mas esqueça-me se for capaz. Pode namorar e postar pra tentar tirar minha paz. Muda telefone de cidade vai. Mas esqueça capaz. Esqueça-me se for capaz. Esqueça-me se for capaz. Esqueça-me se for capaz. Como elas sabem a situação de cada mulher? Bom, isso ainda é um mistério. Mas não há como negar que as patroas mudaram a vida de muitas mulheres do país, que passavam por situações como falta de igualdade de salário, apenas por serem mulheres, relacionamentos abusivos, relações machistas no trabalho e inúmeras outras situações que nós, enquanto mulheres, somos menos respeitadas. Se um dia eu mudar pra te agradar, eu juro que eu troco meu nome. Quer me ensinar a ser... Realmente, não podemos negar. Elas fizeram história. Aprendi a ser homem.